your seats for takeoff. Thank you.
Wi-Fi messaging service for all our Executive Club members. To connect to the VA Wi-Fi or journal Executive Club, visit shop.va.com where you can discover more offers available. All phones should be placed to silent to avoid disturbing other customers. And please note that video and phone calls are not permitted at any time during the flight. We invite you now to make yourself at home and enjoy your hospitality. If there's anything that my team or I can do to make your journey more comfortable, please let us know. Senhores passageiros, mais uma vez, quem acabou de falar conosco foi o nosso chefe de cabine, o nome dele é Jeremy Dalmasso. Ele também nos apresentou o nosso supervisor de voo, que é o Zolt Dremark, responsável pelo serviço nas cabines Traveler Plus e Traveler. Jeremy nos deu algumas informações importantes sobre o nosso voo, pediu a vocês que permaneçam sentados até que os sinais de segurança sejam desligados pelo nosso comandante, indicando que está seguro para que vocês possam movimentar na cabine. Ele também ressaltou e deu as boas-vindas aos nossos passageiros do nosso programa de fidelidade Executive Club e do One World Alliance Partners. Deu a todos vocês muito boas-vindas a bordo mais uma vez e agradeceu por estar conosco. Uma vez que os sinais de segurança foram desligados e vocês precisarem tirar alguma coisa dos compartimentos de bagagem, pedimos a vocês o máximo de atenção para que, quando estiver abrindo, nada venha a cair para que não machuque nem vocês e nem algum dos nossos passageiros também. É expressamente proibido fumar a bordo, isso inclui todo e qualquer tipo de cigarro, sendo eletrônico, a vapor, cigarro comum, uma vez que também os nossos lavabos contêm detectores de fumaça bem sensíveis. Aos nossos passageiros sentados na Club World, a nossa classe executiva, pedimos a vocês que tenham o máximo de atenção com seus aparelhos de telefone, para que eles não venham cair no seu assento, mas se caso isso acontecer, por favor, não mova o seu assento e chame um de nós para que possamos lhe dar assistência. Em breve estaremos começando o nosso serviço de bordo, e caso você precise saber ou queira saber sobre o que servimos a bordo e os ingredientes que usamos, nós temos uma lista com todos os produtos listados, e caso você também tenha alguma alergia, por favor, nos deixe sabendo o quanto antes. Em breve o nosso serviço de Wi-Fi será ligado também, uma vez que atingimos 10 mil pés de altitude, tanto quanto o nosso serviço de carregamento de aparelhos telefônicos. Para que você possa descobrir os nossos pacotes de serviço de Wi-Fi, basta você logar no shop.ba.com. Porém, aos nossos passageiros que são cadastrados ao Executive Club, você tem o serviço de mensagens gratuito por toda a duração do voo. Mais uma vez, meu nome é Iraerson Júnior, sou seu comissário de língua portuguesa, juntamente com a Emily. Eu estarei trabalhando na cabine Traveler Plus, junto com a Emily também. Mas caso vocês necessitem da minha ajuda, por favor, não hesite em chamar os meus colegas para que possam me contactar e eu poder estar prestando toda atenção a vocês. No mais, um voo bem tranquilo e aproveitem bastante a nossa hospitalidade. Obrigado.